Abrangeu diversos ramos, como arquitetura, pintura, música e literatura. O Barroco Mineiro... Não faz spoiler! Voltando ao assunto, a cultura de Minas Gerais absorve elementos europeus, baianos e cariocas, montando a sua própria linguagem estrutural e antropofágica. O famoso artista barroco é o Aleijadinho. Seu nome original é Antônio Francisco Lisboa. Seu pai era um branco rico e sua mãe uma negra pobre. Aleijadinho, como era filho de um branco rico, era respeitado pelas pessoas e podia fazer qualquer coisa que queria, tendo a ideia e a mão de obra. Aos 40 anos, descobriu que estava com uma doença muito grave, sem cura. Então começou a esculpir. O material mais utilizado por ele é a pedra sabão, e também era utilizada a madeira. Por que ele era chamado de Aleijadinho? Ele era chamado desse jeito pelo seu jeito de andar, parecendo uma... Isso aí que vocês viram, não preciso nem explicar. Existem várias igrejas barrocas no mundo. A grande maioria delas são enormes. Quando você entra nelas, parecem que elas te engolem. São cheias de detalhes de ouros rococós, que são conhecidos como igrejas barrocas europeias e portuguesas. Porém, no Brasil, mais especificamente em Minas, as igrejas são um pouco diferentes. Elas são pequenas, dando a pensar que estão te abraçando. E apesar de ter alguns detalhes de ouro, não possuem muitos rococós. E 60% do ouro das igrejas de Minas Gerais foram roubados. Mesmo a região de Minas ser rica em ouro no século XVIII, as igrejas da região não possuíam muitos detalhes em ouro, porque quando os portugueses chegaram ao Brasil, trocaram esse ouro por tecidos com outros países, deixando o Brasil cada vez mais pobre em ouro. Então, tiveram as Irmandades, que são instituições religiosas compostas por leigos que tinham como objetivo ajudar seus membros e a comunidade. Existem diversas Irmandades de diferentes classes, por exemplo, homens livres, escravos, ricos, pobres. A Estrada Real é a maior rota turística do país. São mais de 1.630 quilômetros de extensão, passando por Minas Gerais, São Paulo e Rio de Janeiro. Ela surge no século XVII, quando a coroa portuguesa estabeleceu um conjunto de normas e medidas para o regulamento e fiscalização para o trânsito de ouro e pedras preciosas serem levados ao porto no Rio de Janeiro. O percurso do Caminho Velho era de 710 quilômetros, levado a 60 dias para ser percorrido a cavalo por tropeiros que levavam e traziam mercadorias do porto de Paraty a Ouro Preto. E o Caminho Novo, que foi criado como um caminho mais seguro até o porto do Rio de Janeiro, assim não precisando fazer um caminho terrestre e fluvial. Com essas estradas foram criadas cidades e povoamentos em seu redor, tendo reabastecimento de alimentos, vestimentas e outras coisas. As doenças mais comuns em mineradores são as doenças respiratórias, como silicose, talcose e entre outras. Ai, meu olho! Ah, é! Outras doenças que podem ocorrer são as cegueiras, por conta do reflexo do sol da água. Fungo na pele, por conta de ficar muito tempo dentro da água. Ai, minhas costas! Os musculares e lesões também são muito comuns em mineradores. Esforço físico em excesso e poucas horas de sono. Mas peraí, tem mais alguma dúvida pra tentar? Outras doenças que também podem ocorrer são o câncer, doenças renais e a aplasia muscular. São causadas pelas poeiras nas minas fechadas.
Quantas doenças são causadas, principalmente pelo não utilização de equipamentos de proteção individual? Condições de trabalho, fazendo com que os trabalhadores desenvolvam doenças mais graves. As atividades profissionais, a vida familiar e social. Os afetados, principalmente por essas doenças, são os escravos. É, porque existia muita mão de obra escrava, principalmente em Minas Gerais. E dessas doenças, se não tratadas, podem causar morte. Rede TV. Tô aqui com o José Andrade, que vai dar uma entrevista pra gente sobre como foi a história dele aqui na mineração. Bom dia, eu tô aqui com a minha amiga Clarilu para contar um pouco da minha história aqui na mineração. Eu comecei com 6 anos porque meus pais não tinham condição de me alimentar, eu gosto de comer, como dá pra ver. E eu e meu irmão, Clovinho Andrade, e trabalhávamos junto toda vez. A gente cantava e trabalhava como dois irmãos, a gente era muito unido. Ele infelizmente morreu semana passada e o enterro já vai ser hoje. Quem quiser ir, vamos ter luto, tá? Ó, eu quero mandar um beijo pra minha mãe que tá lá no céu e pro meu pai que que não tá no céu, mas ele tá em casa me aguardando. Me quero agradecer a oportunidade de estar sendo entrevistado. Deus abençoe a Rede TV e que vocês não precisem passar por isso que eu tive que passar. Obrigado. Essa foi a entrevista com Josué Andrade. Antigamente, AB, antes do Boca, mais especificamente no século XVIII, existiam colônias e metrópoles. As colônias eram os lugares que produziam matérias-primas, que eram a sua única economia, a partir da mão de obra escrava, que depois elas eram mandadas para as metrópoles. As metrópoles comandavam as colônias, pois estabeleciam relações de dominação e subordinação, que se perpetuaram até hoje, de formas diferentes, mas não podemos afirmar que elas já eram centrais, nem que as colônias eram periféricas. Os países periféricos exportam matéria-prima para os países centrais, e os centrais produzem produtos de alta tecnologia com essa matéria-prima. Aqui no Brasil, tivemos uma colonização de exploração, onde os portugueses queriam tirar todo o ouro, mandando para Portugal. Hoje em dia, a atividade de mineração na América Latina representa uma relação de dependência. Ele continua sendo um país dependente, porque ele continua exportando matéria-prima para os outros países. Atualmente, o Brasil continua com a sua extração de ouro e minérios variados. Além de causar alguns danos em montanhas de mineração, um exemplo é a barragem da Samarco, que se rompeu. Atenção, atenção! Surto de febre amarela em Minas Gerais pode ter relação com a tragédia de Mariana. O rompimento da barragem de Mariana está sendo considerado o grande responsável pelo surto. Atenção pela notícia que já passou! Minas Gerais tem 320 casos de febre amarela e 108 mortes, e grande número de casos foram identificados na região próxima ao Rio Doce, que foi afetado pela barragem.